cansada de ver por aí várias marcas caríssimas de produtos de cabelo, Vela, L'Oréal, Kérastase, muitas marcas topíssimas, mas que infelizmente, gente, tem produtos que são R$200, R$150, R$100. Pô, aí fica difícil, né? Por isso, eu trouxe mais um vídeo da versão acessível de produtos caros. Isso mesmo, gente, vou te mostrar aqui produtos acessíveis que tenham um efeito, um resultado semelhante a produtos caríssimos e que tem às vezes o mesmo objetivo, né? Bora lá então? Tem máscara, tem shampoo, tem acidificante, tem tônico capilar, então bora lá! Pois é, gente, essa é a parte 2 desse quadro que eu tenho aqui no canal, né? Vou deixar a parte 1 nos comentários, mas vê depois, tá? E ó, é importante que você saiba também, gente, com certeza a versão cara vai dar um resultado muito melhor do que a versão acessível. Bom, vamos começar com o acidificante, a cura pra cabelo poroso, pra cabelo muito danificado. O acidificante, ele tem o objetivo de... Esse objetivo aqui, de transformar esse cabelo poroso em um cabelo selado, mais saudável, que absorve os tratamentos, né? E um dos acidificantes mais famosos, gente, é o Capro. É um acidificante, assim, top de linha, caro, né? Que dá um resultado muito bom. E que, assim, gente, temos a sua versão acessível, que é o da Lola, gente, o acidificante densidade. Tem uma diferença de preço bem grande, né? O acidificante Capro, ele tem o mesmo objetivo, a mesma função. Como eu disse, óbvio que o Capro, por ser profissional, por ser negócio, sabe, tratamento profundo, ele vai dar um resultado melhor que esse aqui. Mas, pô, se você não puder comprar ele, você compra esse aqui que você também vai conseguir ver um bom resultado no seu cabelo. E ele é incrível, gente, a densidade da Lola, tem um pH de 3/4, né, depende do seu cabelo. Deixa o cabelo mais forte, deixa o cabelo resistente, ajuda o cabelo a absorver melhor o tratamento, ajuda o cabelo poroso, ajuda o cabelo que tá numa situação assim, gente, que ó... Ou recupera ou corta, de tão complicado que tá. E ele cumpre super a função de acidificante. E temos também escovinha, gente. Nesse vídeo, quem conhece as escovas da Tangle Teaser? Quem conhece sabe que é caro. Gente, pensa em escovas caras. São as escovas da Tangle Teaser, mas as escovas são perfeitas, tá? Você passa o cabelo, não quebra nada. Desembaraça, ó, rapidinho, qualquer cabelo embaraçadíssimo. Mas assim, o que adianta ser tão maravilhosa, ser tão cara, né? E por isso que temos a sua versão acessível. Ai, meu Deus, eu tô toda cheia de cabelo, gente, desculpa, peraí. Temos a sua versão acessível, que é da Rica, gente. Essa escovinha aqui, eu paguei R$25 na Amazon. Teve uma promoção ótima e eu aproveitei. Botei no Instagram, nos meus stories também, para as meninas aproveitar também. E, gente, pensa numa escovinha macia. As cerdas são diferenciadas, então ela consegue desembaraçar seu cabelo sem quebrar. Sim, não fica muito para trás da outra não, gente. Realmente uma escova incrível. Comparam ela, né, com a Compact Style. Nem sei falar, gente, da Tangle Teaser, que é uma escova super cara, super incrível, como eu falei para vocês. E essa aqui é a Flex Hair da Rica, tá? Se você quiser comprar. Essa aqui, uns R$30, mais ou menos, o preço. Eu comprei por R$25 na promoção, como eu disse. E essa aqui é uns R$150, gente. Meu Deus, muito caro, né? Bora lá pra te mostrar os outros produtos. Mas, ó, se você quiser comprar algum desses produtos, gente, que eu tô falando pra vocês, principalmente a versão acessível, o link vai estar aqui embaixo. Eu reuni, assim, a maioria dos produtos que eu uso em um link só, sabe? Se você quiser, tá tudo lá, gente, tudo lá. Os produtos que valem a pena comprar na internet tá lá naquele link. O que não tiver lá, que geralmente eu falo, é que não vale a pena. Você pode comprar na farmácia mesmo, no supermercado, que vai valer, que não vai fazer muita diferença, não. Outro produto, gente, que eu conheci há pouquíssimo tempo, foi um booster Danos Vorazes da Lola. Gente, isso aqui é tão maravilhoso, tão incrível, pra deixar o cabelo macio, sedoso, selado, manter ele mais tratado, sabe? O que é um booster, né? Booster é basicamente um condicionador potente. Um condicionador assim, mas é muito potente mesmo. Um condicionador que deixa o cabelo incrível. Tem algumas funções a mais, né? No caso desse, é fortalecer o cabelo, deixar muito mais brilhoso, muito mais macio. Selar as cutículas, manter o tratamento no cabelo por mais tempo, enfim. Muita gente compara ele com um produto caríssimo, o Extreme Bleach, nem sei falar, da Redken, que é uma marca caríssima, gente. Esse produto custa, gente, uns R$130, muito caro. Em comparação com esse aqui, que é mais ou menos uns 30, 35, eu paguei R$16 na promoção que teve na Amazon, que eu tô sempre de olho, geralmente compro minhas coisas lá. Gente, e é perfeito, tá? Dica do achado que eu fiz, comprei recentemente. Gente, com certeza eu vou recomprar quando acabar, maravilhoso. E agora, nutrição pra cabelo seco, ressecado, sem vida, sem brilho, gente. Temos uma coisa incrível, que é a linha Óleo Extraordinário da Eucerin. Eu vou falar pra vocês, é difícil você achar uma nutrição
substituição de mercado melhor que essa aqui. Pô, é difícil, viu? As máscaras da Elsevier pra mim são incríveis. Gosto muito do shampoo também. Tem óleo de coco na composição. E ó, o shampoo custa uns 15 reais. A máscara custa uns 20, 18, depende de onde você comprar, né? Sério, essa linha foi tudo pra mim. E gente, vocês sabiam que a mesma empresa, né, dona da Elsevier, é a L'Oréal, todo mundo sabe. E a L'Oréal, diferente da Elsevier, é uma empresa que trabalha com produtos, né, de alta tecnologia, de alta performance, de tratamento profundíssimo pro cabelo. E a L'Oréal, maravilhosa, tem uma versão cara, né, dessa aqui, gente, que tem uma composição não igual, claro, mas similar, com alguns nutrientes, principalmente óleo de coco, né, lá nessa linha aqui, ó, essa linha aqui que é Nutri Oil. Gente, uma linha muito similar, de nutrição também. Só que assim, a diferença no preço. O shampoo da Elsevier, como eu disse, custa uns 15. O da L'Oréal, gente, é uns 80 reais. Gente, ó, temos a sua versão acessível. E a máscara, gente, que é a versão cara, né, da Óleo Extraordinário, gente, é uns 200 conto, meu Deus. Então, ó, se você puder comprar o produto caro, você vai ter um resultado muito melhor, com certeza. Mas, pô, velho, isso aqui não fica pra trás, assim. Isso aqui não fica muito pra trás jamais, gente. Incrível resultado, deixa sempre meu cabelo incrível. Por último, mas não menos importante, o tônico mais famosinho da internet. Gente, é caro, bem caro. Mas antes de eu te mostrar a sua versão acessível, pô, deixa seu like aí se você tá gostando desse vídeo. Se inscreve também se você gosta desses vídeos de produtos de cabelo, porque aqui temos muitos, gente. Não embora sem fazer isso, hein? Quem conhece esse tônico poderoso da Gold Spell, que é um tônico assim que, pô, tá fazendo tanto sucesso, gente, na internet afora. E ele é caro, né? Não é um produto acessível não, gente. Olha o preço dele. Vale a pena pagar isso tudo nele? Vale, com certeza. Mas, cara, eu, por enquanto, não tenho condição de pagar tão caro assim um tônico. Sou super sincera com vocês. Então, o que que eu fiz? Comprei a sua versão acessível da Lola. Não é novidade pra ninguém que eu amo essa marca. Não tenho patrocínio, gosto sinceramente de verdade dela. E temos o tônico Rapunzel, que é a sua versão acessível. O modo de uso é semelhante. Alguns ingredientes são semelhantes, tá? Resultado semelhante também. E ó, tônico não é só pra crescimento. É pra ajudar na sua queda, pra ajudar na sua oleosidade. Talvez se você tiver caspa. Ajudar na saúde do seu couro cabeludo. Vou contar um segredo pra vocês. Esse cabelo aqui faz um tempão que eu não lavo. E eu usei o tônico da última vez. Não tem coceira, gente. Não temos coceira aqui. Não temos couro cabeludo irritado. Essa é uma das funções do tônico, manter o seu couro cabeludo mais saudável por mais tempo. Quem fala que esse couro cabeludo tá sujo não, porque ajuda demais nisso também. Enfim, produtos maravilhosos que é difícil você não gostar deles, gente. E que mesmo sendo baratinhos, entregam muito mais do que prometem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É aqui a primeira parte desse vídeo, não deixe de ver que você vai gostar. E outros vídeos de produtos de cabelo, clica aí.